Antes de começar a partida, ganca o joinha ligeiro, rapaz. Quem não ganca o like, já ganca agora. E quem é novo no canal, tá curtindo as lives, já clica no inscrever-se, tamo junto. Tá aí, começou, rapaz. Tá, começou a treta. Começou a treta. Vamos pro jogo. Apita o centro do campo. Os jogadores já vão se posicionando para a partida. Bom, é massa, meu. O bicho tem uma shuriken de vento demoníaco ali, menor. Um shuriken de vento demoníaco agora vai dar uma molecha. Rodrigo, seja bem-vindo à nossa live de hoje. Obrigadão pelo host, meu parceiro, mais uma vez aí, sempre presente. Obrigadão pela força. Joga Survival Royale, meu querido. Depois que lançou o povo oficial, já era. Mulher Maravilha pediu um salve. Vamos dar um salve pra ela. Salve. Cara, devia ter pegado a primeira skill, a segunda skill, na verdade. Já ia causar um stun nele ali, ia ser a primeira eliminação já do jogo. Ah, tá vendo aí? A galera tá snipando, cara. Toda partida tem inscritos aqui do canal, velho. Que show. Corri. Opa, o cara certo. Ah, cara, que sacanagem. Fugiu por pouco, man. Eu vou continuar mantendo pressão. Caraca, foi por pouco, cara. O puxão do Zero foi absurdo. O Zero tá jogando muito de sup, velho. Ele com Grak joga muito. Só pegou o Slash Hit aí, mas tranquilo. Deixa eu pegar aqui. Baiano também joga. Isso aí, Baiano também joga. Se você é egiptano, joga. Que é irmão do Baiano praticamente. É pra primo, vizinho aqui. Por que Baiano não vai jogar? Joga. Cara, o volume da música aí tá bacana, né? Tá atrapalhando a voz nem nada, né? Isso aí, espero que sim. Tá rolando uma treta lá no... Opa. Já dei uma ameaçada nela ali de leve. Vou pegar aqui a cura. Se o Greg puxar agora aqui, eu já causo um stun. Valeu, parceiro. Obrigado pelo follow. Nome é grande, hein? Vou chamar só de Val. Valeu, Val. Tamo junto. Isso, Greg. Na boa, zero. Vou jogar todo dia com você, zero. Tá jogando demais. Melhor suporte. Meu Deus, não erra um puxão, velho. Só dá puxão Deus. Puxão nível Deus. Meu Deus do céu. Que menino apelão, velho. Golden, seja bem-vindo, meu querido. Obrigadão por se inscrever no canal, a casa é sua, hein. Bora farmar pra ficar na frente do adversário, rapaz. Ó, o Zero tá quase com sua ult, isso é ótimo, pegou agora, tá nível 4, o adversário ainda não tá. Boa. Levamos a melhor também lá no mid. Valeu, Vitinho. Tamo junto. O Grak tava à mostra. Por isso que eles recuaram ali. Boa! Levamos a melhor também na jungle. Tá show. 3-0. 3-0 é lindo, meu querido. Valeu, Vini. Obrigado pelo follow. Seja bem-vindo, meu parceiro. Você se lasca aqui, meu parceiro. Boa. Eita, moléstia. Agora o covarde fui eu, rapaz. Chamei a amizade ali, chamei os amigos. Tá nós dois miados aqui, você tá ligado, né, velho? Dá uma vazada. Ó, tô vendo a treta rolando lá, mas por que eu não vou agora? Porque primeiro eu vou levar essa torre aí. Porque o objetivo é o que vence esse jogo, meu amigo. Pronto, levei. Agora eu vou ajudar aqui, ó. O cara tá em cima do Valheim ali. Tá quase levando. Mas acabou sendo levado. Será que eu consigo pegar? Não, não vai dar ruim pra mim. Eles já viram aqui. Eu vou atravessar aqui. Olé, minha gente. Que é isso, meu amigo? Amigo telespectador, isso foi um olé? Eu acho que foi um olé, hein? É, beleza, macaco, pode ficar, a jungle é sua mesmo, vou nem reclamar. Então pega aí, Leandro, tá de buenas.
Agora vamos pressionar aqui para levar essa outra torre. Tem que ser rápido, tem que ser rápido. Ah, deu chance aí, velho, na hora de levar. Valeu, Arthur, seja bem-vindo, parceiro, tamo junto. Ah, eu já fui seco ali. E a moléstia. Cadê? Só esperar pro chão, só esperar pro chão. Só esperar pro chão, só esperar pro chão. O Zero tá preparando aqui. Eita. Eita. Brabo, viu? Brabo, brabo, brabo. Cadê? Mais um puxão pra gente garantir. Ó o macaco do outro lado. Ah, macaco ousado da gota serena. Como a rota inferior tá avançada, eu vou lá ajudar aquele top que eu tô vendo que tá dando ruim. Tá dando ruim, eu quero ir lá garantir. Beleza. Não roubei o kill e ajudei, então tá show. Ainda bem que eu não peguei o kill, cara. Mentira, eu queria pegar o kill ali. Ih, a torre, Jeff. Pronto, levei a torre, levei a torre. E o cabra vai eliminar o outro ali. Eliminou, eliminou ou não? Eliminou ou não? Eliminou, eliminou. Nunca duvidei. Quase que fiz cagada ali, hein? Era pra só atacar a torre até levá-la e não atacar o adversário. Meu aliado não teria morrido se eu não fizesse aquela cagada. É, ajudar aqui é bom. Eu vou cair fora pra base, na boa. Tô miadaço. Eu não vou sair daqui não, velho. Deixa eu ver se ele tá no mato. É, eu acho que não foi uma boa ter ido olhar não, viu? Que o menino é meio ignorante. Ele é meio ignorante. Eu não gostei desse cara. Eu não gosto de ignorante assim. Eu vou ter que dar uma segurada aqui. Se eu for lá ajudar a equipe, vamos perder a torre. Tentem escapar aí do jeito que der. Olha ele ali, olha ele ali. Bora, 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 bora. Respeita, rapaz. Vou segurar o mid. Vou pegar aqui logo esse sentinela pra pegar nível 13. Opa, não, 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 Grando. Fica de boa, fica de boa. One shot, one kill. Isso aí, meu querido. Já parei, já parei, já parei, já parei. Já parei também aqui, já parei aqui também. Tô na cola, tô na cola, tô na cola, tô na cola. Vou atrás, vou atrás. Opa, boa, boa. Boa, time. Quero levar a torre, quero levar a torre. Tô nem aí pra kill. Agora sim vou atrás de kill. Eu comprei o item aqui rápido na maciota, né? Ah não, Jeff! Faltou movimentação, hein, filho? Boa, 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 boa. Tá dando a volta, tá dando a volta pra me pegar ali, ó. Estando ele, que ele é sacana. Me respeita, me respeita. Me respeita, rapaz, me respeita. Não vai pra base agora? Vamos, vamos sim, vamos sim. Bora pra base pra não emocionar muito, né, meu filho? Senão aí vira Brasil versus Alemanha. Se eu morrer agora. Não pode morrer agora. Que build é essa do Valheim? Tá danoso? Tá danoso? Tá nada, cara. Tá batendo fraco. Os caras não tão nem sentindo esse dano. Tá difícil de entrar, velho. Tá difícil, cara. Tá difícil. Os caras não tão nem sentindo, velho. Não tá fazendo nem cócega isso aí. Opa, debaixo da torre, não, meu filho. Boa, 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 boa. Boa, peguei o outro também, peguei os dois. Já vou levar o wave aqui mesmo. Não deixa ela avançar, não. Pronto, pronto. Pega aqui e leva a torre. Quer dizer, dá pra levar o jogo. Ah, não dá não, dá, não tem wave não, né? Eles já estavam lá pra levar o jogo, mas dá pra levar duas torres aqui. Ué, eles estão levando o jogo? Será que eles não, não conseguem não, cara? Já reviveram, então melhor levar essa torre mesmo aqui. Pronto, matei.
Matei. Vou matar, vou matar, vou matar. Fazer stun já. Vou matar, vou matar, vou matar, vou matar. Opa. Opa, opa que dá, opa que dá, opa que dá. Bora, bora. Calma, Mulher Maravilha. Não vem assim ignorante, não. Não, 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 não. Ai, meu Deus. Quase que eu morri. Boa, macaco. Gente, ganhamos, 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 ganhamos. Triple kill do macaco. O macaco jogou muito. Carregou o jogo, velho. Boa, macaco. Ufa, foi sufoco. Quase que eu morri, velho. Não queria morrer, não. Queria deixar o frag assim bonitinho. 11/0, tá bom demais, cara. Você sabe que o Arena Ovelha tá chegando agora no canal, ele tá crescendo. Então com esse apoio da galera, com a presença, com o joinha, se inscrevendo e tudo mais, é um motivo a trazer mais conteúdo desse game. Eu quero trazer mais conteúdo desse game, mas eu preciso desse apoio pra gente seguir em frente com cada vez mais conteúdos. Então, brigadão pela presença.